Pessoal, tá aqui à venda uma Koch Runner original, cada vez mais raras de se encontrar. Uma gaita afinada em Dó e Fá, já tá ajustada para nossa música gaúcha. Alças de couro novas, o fole dela original, só foi trocada essas fitas aqui, espercalinas. Uma gaita que foi feito todo o enceramento e afinação bem recente. Acompanha a bag de transporte, cada vez mais raro de se conseguir. Peço perdão aos amigos a interpretação, não sou músico profissional. A minha intenção aqui é mostrar para vocês uma Koch Runner, gritona, qualidade Runner, excelente gaita, rara de se encontrar, antiga e qualidade. Tá aqui a oportunidade, gurizada. Qualquer dúvida, vou colocar fotos, se necessário mais, só solicitar. Abraço!